noite, que noite estrelada. Tudo de melhor para você ligado na tela da EA Sports, com bola rolando daqui a pouco. Chega mais. Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer. Na tela, quem tem a missão de fazer esse estádio explodir. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. O tricolor tá escalado, o Flusão tá pronto pro jogo. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Caio, o Fluminense tem estádio próprio, o Estádio das Laranjeiras, que aliás você conhece tão bem, mas não é mais usado para jogos oficiais, tenho até saudade. Na tua opinião, faz falta ter estádio próprio? Faz sim, acho que é uma alternativa de receita importante e que faz muito bem para a autoestima do torcedor. Você falar que está indo para assistir um jogo na casa do teu time faz toda a diferença. Boa proteção da bola. Conduz na moral para o ataque. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Paulo Henrique Ganso. Atenção, o ataque pode ser bom. TH Ganso. Pode vir, bola para a área. Desarma, sola a bola. É o time da raça, vamos em busca da taça. Bola retomada por ali. Chegou bem a marcação, é arremesso. O Fluminense faz a bola rolar. Olha o tricolor trabalhando com paciência de pé em pé. Bola na segunda trave. Gol! De cara, para abrir o placar, Caio. Agora acertou logo cedo, para ganhar confiança na partida. O lance do gol começa com essa bola levantada na área. E depois vem o cabeceio, que sabia o que estava fazendo. Belo gol. Vai conduzindo com a bola no pé. Intercepta o passe na hora H.
Com a vantagem no placar, eles vão controlando o jogo, mantendo a posse da bola, espaçando o time adversário. Ganso. Dá o passe direto na marcação. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Continua avançando. Ninguém dá opção, então ele segura como pode. Vai fazer! Gol! Para empatar o jogo, tudo igual. No replay dá para ver bem como ele soube encontrar o espaço para fazer o gol. Foi muito bem no lance, não tinha como pegar essa bola dali. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. David Braz. O Fluminense faz a bola rolar. Olha o tricolor trabalhando com paciência de pé em pé. Ele vem carregando o ataque. E Tobi tic-taca. Tome, pim, pam, pum. Tocando a bola de pé em pé para definir a jogada. Bateu, vai fazer. Gol! Batida colocada pro fundo do gol. Já vai. Volta aqui. Tá cedo. Que gol é esse, Caio? Golaço, Vilani. Ele foi pra jogada individual e teve toda a tranquilidade pra mandar pro fundo do gol. Olha o ataque, pode vir perigo. Pode vir o cruzamento. Manda a bola por cima. Bota a ordem, rouba numa boa. Ganso. Dividiu bem, perdeu a bola. Marcação esperta, corta o passe. Tá em posição para cruzar. Atenção, mandou para trás. Gol! Placar maravilha, Caioba! E pra acabar com qualquer chance de reação do adversário, Guga! Vamos dar uma olhada de novo no lance. Com o passe cruzado pra trás, açucarado. E a finalização foi aqui na boca. Tava bem perto do gol. Tá dando tudo certo pra ele hoje. E é claro que o técnico tem mais. O placar mostra 3-1.
vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Intervalo de jogo, 3 a 1 no placar, boa vitória parcial, tem toda a segunda etapa ainda por vir. A sua avaliação, Caio? Tá aí na tela um dos destaques do time. Essa imagem deixa claro o quanto ele participou do jogo hoje. O gol foi mais do que merecido pelo conjunto da obra, pela atuação dele. Vamos nessa! Rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, olha lá atrás, está fechado. David Braz domina, levanta a cabeça, toca de lado, espera o momento certo, a brecha na defesa adversária. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. Corta o passe. Pode cruzar na área. Pra fazer e diminuir. Passe interceptado. Recupera bem a defesa. Paulo Henrique Ganso. Vão encaixando contra-ataque. Meu Deus, que lindo! Deixou na saudade. Será? Não tem essa de tirar o pé do acelerador, diminuir o ritmo, Caioba. E tem que ser exatamente assim. Se tem espaço, amplia a vantagem. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. 4 a 1 no placar, bola em jogo. Pode mandar na área, tá ali. Ganso vai tentar armar o contra-ataque. Divide, tira a bola. Frio, desarma dentro da área. Direto na marcação. Direto pro gol. Defesaça. Afasta o perigo. Foi pela linha de fundo o escanteio.
que toca de cabeça longe do gol. Que faltou ali, Caio. Ele estava com a marcação muito em cima, Vilani. Não estão dando espaços para ele fazer o cabeceio com liberdade. E o árbitro pega a mão. E pegou mesmo, deu pra ver daqui. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Guerreiro com ela. Sai o cruzamento, vem pra área. Olha o cruzamento pra trás. Paolo Guerreiro. É só fazer! Gol! Apesar da goleada, estão sendo amassados. Ainda assim, com dignidade até o fim. Botaram a marcação na roda e souberam esperar a hora certa para acelerar. E a conclusão do Guerreiro também merece destaque. Ele bateu bem, rasteiro, colocado. Finalização de quem sabe. Quatro a dois no placar, não tá faltando gol hoje. Protege, usa bem o corpo. Com organização e talento, a bola passa de pé em pé. Isso é qualidade, ô Caio! Vilani, eu adoro esse estilo de jogo. Ganso. Toque de bola burocrático, sem objetividade. Afinal de contas, a vitória está ali, ó. Logo ali, falta pouco. Tabela. Para diminuir, atenção! Gol! Falta um! Tá acabando o jogo! Que recuperação! Eles ainda podem empatar! Foi uma bola muito difícil, alta. Entrou muito próxima do travessão. Bela finalização. Placar, é isso mesmo. Finalzinho de jogo. Querem demais esse gol de empate. Quero ver. O árbitro sinaliza mais 3 minutos de bola rolando. De bola. Deu na trave. Jogo parado, mão na bola, isso é falta, Caio. Não teve intenção, mas o toque existiu. Fim
bate papo. O fator casa não ajudou. Eles saem de campo com a derrota. O placar apertado mostra bem que dava para pensar em pelo menos um empate hoje aqui, Guga. Faltou aquele algo a mais para conseguir evitar a derrota. Que jogo! Que atuação dele, Caio! Ele foi decisivo demais hoje, Villani. Guardou dois gols e liderou uma bela atuação coletiva para garantir a vitória.